Chegando aí, galera, com o episódio 20 aqui do modo jogador com goleiro no FIFA 16, jogando no PS4. Como ficou prometido no episódio anterior, próxima partida aí contra a Bolívia. E aí, o nosso goleiro aqui, né, evoluiu bem, a gente tá 82 agora de overall. Tá pertinho ali, apesar que não mostra, mas acho que a gente não tá muito longe do overall 83. A gente vai jogar essa partida aqui contra a Bolívia. Vamos mostrar aqui o calendário de novo. E depois a gente tem a semaninha ali só pra ficar treinando. Eu vou fazer esse treinamento, mas eu não vou trazer em vídeo pra vocês. E depois a gente já tem o período de transferências aqui. Provavelmente a gente não vai precisar nem jogar nenhuma partida a mais aí pelo Palmeiras. E né, acredito que nessas duas semanas aqui a gente já vai ter uma proposta de algum time de fora. Então a gente vai se transferir lá. Eu até tinha falado no episódio anterior, né, pra vocês comentarem de equipes pra eu ir, mas provavelmente, como eu tô gravando direto, eu não vou ver o feedback de vocês, mas acredito que eu vou ter escolhido uma equipe aí mediana de algum campeonato aí forte, como Barclays, Ligue 1, Série A da Itália, e vocês sabem, BBVA também, se aparecer uma equipe média. Eu não quero pra uma equipe já top zona, eu quero pra uma equipe média, mediana, pra gente provar o nosso valor e evoluir bem, né? Beleza? Então vamos aqui jogar contra a Bolívia, sem muito papo, mexer ali nas luvas, chuteiras do goleiro, cabelinho doidinho continua ainda, então bora lá. E aí, galera, começando aí a transmissão, Brasil versus Bolívia, estádiodromo. Lembrando aí que a narração que eu faço aqui dos jogos, né, narração, comentário, né, narração barra comentário, eu não acho que é uma narração, mas comentando a gameplay, né, do jogo aqui, é sempre faço ao vivo. E só vou depois separando os melhores momentos aí pra vocês no vídeo, beleza? Então vamos aqui posicionar aquela coisa marota. Tentar ganhar aqui da Bolívia, né? Até porque a gente empatou o último jogo com aquele gol besta que acabei tomando contra o Uruguai. E a Bolívia, cara, entrando aqui dentro da área. Martins ali, tiro Davi Luiz. O Brasil chegando aí, Teixeira cruzou na área, Hurtado ali desviou. Mas foi jogador da Bolívia, eu nem ia narrar esse lance aí, mas na hora que eu vi que ia dar alguma coisa, eu decidi narrar, comentar, né? Felipe Anderson aí, mandou aqui pro Alessandro. Ó o Brasil, Felipe Anderson, cruzou, ih, quase sobra ali, hein? Quase a Bolívia entrega o gol. Cruzou mal ali, né, mano? Mas valeu a tentativa. E a Bolívia chegando aí, Cardoso, tira ali o Danilo, opa! Nossa, eu tive que fazer a defesa aqui com os pés, mano. Bola, bateu, voltou, ele meteu o chute. Fui sair, ó o goleirão. Esse goleiro aqui é doido, mano. Eu botei pra pular ali com a lógica direita, ele deu esse chute aí, mas tá bom, né? O importante é... Nossa, eu passando da bola aqui, ó. Não tem referência, mano. Não adianta ter o goleiro gigante e não ter referência ali, né, da bola. Vamos lá concentrar, hein. Escanteio sempre é o perigo. Bola nossa agora. E acaba o primeiro tempo. Vamos segundo tentar fazer o gol, hein. Estamos dominando a Bolívia, mas não fizemos o gol. Só o finalzinho aqui que eles pressionaram. E a Bolívia, Penha, Pedriel. Toque pra trás. Chutou ali. Mascada ali com o Davi Luiz. Será que fez escanteio? Foi, antes. É o que eu não queria. É, a Bolívia agora tá impondo o seu ritmo de jogo, hein? O Brasil tá dando mole. O Douglas Costa, vai pra dentro, garoto. Tocou atrás, voltou nele aqui. Volta nele. Eita, Brasil errando muito passe, hein? E a Bolívia chegando com o Penha. Tocou dentro da área, Defesa maravilhosa, o Brasil foi todo pro ataque, a Bolívia veio no contra-ataque, malandro. O negócio tá difícil, Bolívia é pedreira, hein? Escanteio aí. Concentração, cabeçada, bola nossa. Vai, vamos, Brasil, vamos ser rápido, vamos. Lá na frente, lá, vai. Olha o Neymar, passou pela marcação, vai pra cima, garoto, cruzou. Olha o Davi Luiz na área, cabeçada na mão do Quinones, mano, o Davi Luiz... Louco, Davi Luiz, mano. Devolveu a bola na mão, mano. E a Bolívia já vem no contra-ataque. Falta pra nós aí, vamos ver se o time coloca lá na área. Acho que é o Naldo aí na cobrança. Bota na área, garoto. Mandou na área. Cabeçada pra fora. E ó, o Brasil chegando aí. Alessandro impedido. Já ia tocar de lado aqui. Acho que era o Oscar que tava ali, mano.
Putz, vamos ver se tava impedido mesmo. Pior que tava. Não devia ter tocado a bola ali, não, tocou automático, não fiz nada. Tem que depender desse time da máquina, é fogo. Olha a Bolívia chegando de novo no rebote. Tira Firmino ajudando na defesa. O Brasil dá muito espaço. Foi todo pro ataque e tá dando um sobra espaço pra Bolívia. Ainda bem que os caras não tem tanta qualidade. Vamos lá, Brasil. Lançamento aí. Dá pra mandar aqui embaixo. Tocou. Faz o gol. Alessandro bater. Tá lá, moleque. Alessandro fazendo o gol dele. Alessandro, Alexandre, sei lá. No finzinho, último lance do jogo. Olha lá, jogada bem construída. Deu um drible maravilhoso aqui. Não sei nem quem foi ali. Acho que foi o Jonas. Mandou aqui pra Alessandro. Ó, na saída, cantinho do goleiro. Sem chance. Ó, na costura ali ainda. Foi o Jonas mesmo que deu o passe pra ele, ó. Bateu consciente. Tá lá, número 4 aí, Alexandre. Tá lá, moleque. Alexandre fazendo o gol dele aí, ajudando o nosso time. Ih, acaba o segundo tempo aí, galera. Brasil 1, Bolívia 0. Gol no finzinho, hein. Conseguimos segurar bem também aqui as oportunidades que a Bolívia teve. Ó, 8,3, nota boa. Fomos ter... Tivemos o reconhecimento aí, né, na nota. Mas é isso, vamos voltar lá pro menu. Provavelmente vocês já vão ver quando eu tiver ali pra ver lá o período de contratação, vendo as propostas e tal, e analisando e mostrando pra vocês, beleza? E aí, galera, a gente já tá aqui no menu. Então, só pra mostrar pra vocês, a gente tá aqui, né, período de transferências terminando ali, 3 horas restantes. Aí tá mostrando aqui as transferências aqui, total de gasto no dia, né. São as transferências aqui dos clubes brasileiros. E a gente recebeu uma proposta aqui nesse finalzinho. Quer ver? Ó, proposta de transferência do Sevilha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, 31 de janeiro de 2017. Sevilha aí querendo contratar a gente por 110 por semana o salário, né? É bom. Se eu não me engano, a gente tá ganhando 20. Deixa eu até comparar lá. Vamos voltar pra mostrar os valores certinhos. Aqui minha carreira, minhas ações. A gente ganha salário de 20 mil. No caso vai passar para 110 mil reais, eu não sei, acho que deve estar como dólar, né? 110 mil dólares por semana aí indo para o Sevilha. O Sevilha FC, o Lille e o Roma demonstrou interesse, está mostrando ali. Antes estava o Paris Saint-Germain e o Bayer 04, quando eu estava vendo aqui. Vamos ver se a gente dá uma adiantadinha a mais, ver se aparece alguma coisa. Provavelmente acho que eles não cancelam a proposta, né? Ver se aparece alguma coisa a mais. Não deve aparecer, né? Que só falta 2 horinhas, não deve aparecer mais nada. Então, meio que eu sou obrigado a aceitar a proposta do Sevilha, porque também vem no que eu queria, né? Uma equipe mediana de um campeonato forte. O Sevilha é uma equipe média, né? Hoje em dia é a equipe mediana da Liga Espanhola. Então vamos aceitar. Não vou tentar a sorte ali, né? Vai que os caras cancelam o contrato, não aparece nada. Não aparece nenhum outro time, então vamos confirmar aqui. Vamos lá para o Sevilha. Aí, novo jogador, chegou o Sevilha FC, vai carregar, provavelmente eu vou fazer um corte aí para vocês. Aí, a gente já tá no menu aqui, né? Já estamos aqui com o uniformezinho do Sevilha, todo azul, né? Depois eu vou trocar aqui as chuteiras para combinar, tem uma chuteira azul da hora. Dá para combinar aqui com o uniforme e ver se eu mudo aqui as luvas também. Apesar que essa luva é bacana, essa luva que eu coloquei. Mas eu vou testar uma outra ali que tem, acho que uma luva que eu ainda não usei aqui, beleza, os objetivos. Vamos voltar lá, vamos mexer no nosso goleiro. Deixa eu só adiantar isso aqui, essa fase de transferência, só para terminar bonitinho. A gente já tem uma partida aqui em casa contra o Valladolid. Deixa eu ver como é que tá o campeonato aqui espanhol. Ó, Liga BBVA. Sevilha tá em quinto no campeonato. Tamo bem até, hein? Já chegamos num. Tá garantindo vaga aqui, se eu não me engano. Até sexto colocado é garantir vaga. E provavelmente pra Champions ou pra UEFA League lá, né? Não sei o que tem lá. Tem outra competição, que agora eu não lembro o nome. Eu sei que tem Champions League e tem uma outra competição europeia também, que agora eu não lembro. Vocês estão ligados qual que é. Agora fugiu o nome aqui pra mim, eu sei, mas fugiu o nome. Ó, tamo 10 pontos atrás do Barcelona, que é líder, hein? Mas vamos lá. Bom que a gente já pegou uma equipe que tá melhor, né? Mas dá pra gente evoluir bem com o nosso goleiro. Aqui não tá aparecendo treino ainda.
Vamos modificar o goleiro, provavelmente eu vou fazer um corte aí pra vocês. E aí galera, a gente já tá aqui no menu, na central. Eu dei uma modificada aí no goleiro, mudei o estilo de cabelo dele, coloquei um outro estilo de moicano ali, mais parecido daqueles tempos do Beckham, né? Coloquei a barba mais cheia pra dar uma diferenciada também. Luvas aí eu coloquei essas luvas da Penalty, que é umas luvas novas aí que habilitou. E essa chuteira toda azul é da New Balance, que eu acho que combinou com o uniforme, que é toda azul, né? Do Sevilha, goleiro do Sevilha. E a gente já vai ter uma partida aqui, a gente já vai estrear aí contra o Valladolid. Então vamos jogar lá, ó. Vamos avançar aqui. Só confirmando mais uma vez, o uniforme todo branco, roxo aí o Valladolid. E olha lá, a gente tá jogando lendário 4 minutos e o clima ali vai estar nublado, né? Sempre mostrando isso aqui pra vocês verem que não tô modificando nada, sempre no mais difícil. Por isso que as partidas têm os resultados apertados, né? A gente empata muito, porque no lendário não... é um jogo bem disputado, né? E eu coloco que eu acho que é um desafio pra mim. Apesar de ficar muito chato às vezes com esses resultados, mas é sempre bom estar jogando mais difícil pra você tentar ser o melhor possível ali, né? Até porque quando vai jogar online, então, é muito mais complicado. Beleza? Vamos jogar lá. Aí, começando a transmissão, galera. Liga BBVA, Sevilha vs Real Valladolid, é o Libertador. No caso ali que eu mencionei de jogar online é quando a gente vai jogar no Pro Clubes, né? Vocês sabem que jogar Pro Clubes como goleiro é muito mais complicado que você tá jogando contra seres humanos ali. O time todo completo, os caras podem te enganar, tocar a bola de lado, fazer aquela coisa. A classificação em Sevilha em quinto, 41 pontos, Real Valladolid, 14º com 24 pontos, que delícia. Vamos ver a entrada dos times aí, vamos ver se dá um destaque pra nós aí, né? Pro nosso goleiro, Alexandre Mu, delícia. Vamos ver. Estreia aí, ó, Mu, número 36, eu tenho que ver, ó, valor da transferência, 33 milhões pagado por nós, hein, 19 anos, delícia. Cara, aí, gente, hein? Nossa, o goleiro tá bonito, hein, o goleiro tá delicinha, hein. Só tem que mudar o número depois, eu não quero ser 36 não, eu quero voltar o número 12, mano. Vamos aí, Figueiras, aí, Gameiros, Gameiro é bem conhecido, Reis também, conhecido do nosso time. Vamos lá. Ó, a bolinha, ah, você vê essa bolinha da EA básica. Eu sempre deixo a bola no aleatório, o telão lá em cima, que delícia. Vamos concentrar aqui, vamos torcer, né? Vamos estrear bem. Espero que a gente estreie bem aqui pelo Sevilha. Ih, cara, quase que eu tomei o frango já. O Rami ali, que eu acho que é o zagueiro francês, né? Tirou, mano. Caramba, já ia fazer cagada na estreia, hein, galera. Mas não sei porquê, eu saí ali, deu soco, olha, o Valladolid tá em cima aqui, mano. Já começou complicado pra nós. E vamos sair aqui nessa bola disputando. Não, nossa, por que ele não chutou? Ele caiu, mas beleza, deu certo ainda. Nossa, o goleiro foi meio que... Poxa, ah, bom, essa bola vem aqui, é... A bola saiu ali lateral, o cara mandou a bola aqui, pô, eu apertei e o goleiro deixou passar, que susto, hein, mano. Esse jogo tá esquisito, hein. E o Valladolid ali chegando, saí ali no soco. Não sei se eu consegui atingir a bola, mas... A bola não veio pro gol aqui, foi eu ou o zagueiro nosso que tirou? Opa, esse escanteio aí pro Valladolid ali. Vamos lá, escanteio sempre complicado, esse jogo tá esquisito. Bola nossa, eu me posicionei perfeito na direção ali, cara. Porque se eu não me posiciono assim, eu tinha tomado. Ainda bem que eu não saí nessa bola. Sevilha chegando aí. Cacuta? Não sei. Sei que ele tentou o chute ali, mas não deu certo. Zagueirão tirou. E ó, o Valladolid chegando aí com o Manu. Tentou o chute aqui, peguei tranquilo. Vamos sair jogando. Vai dando passe aqui. E acaba o segundo tempo, galera. Pra variar, 0-0, né? Esses empates persistem aí, mesmo mudando de time. Só que esse jogo aqui foi disputado, né? Apesar que o Sevilha não chegou tanto. O Valladolid até chegou ali um pouco mais, né? Deu uma pressãozinha. Mas, sei lá, vamos ver. Primeiro jogo, né? A gente não tem como tirar conclusões.
Mas tá aí, trouxe o jogo aí no episódio 20 pra vocês, 6,7 a nota, a gente tá no overall 82 ainda. Espero que a gente evolua rápido aí, chegar pelo menos a 85 aí, daqui a alguns jogos, pra melhorar bem, né? Vamos avançar, voltar lá pro menu, a gente já tá aqui no menu, vamos... A próxima partida ali eu acho que é contra o Málaga, né? Depois eu tenho que vir aqui pra fazer os treinos com o goleiro também. Mas é isso aí, galera. Episódio 20 aí. Mudamos de time. Agora estamos no Sevilha. Sevilha que está em quinto lugar na tabela aqui, né? Está em quinta ainda. Ó. Conseguindo mantendo ali. Fizemos um pontinho. Estamos mantendo a quinta colocação. Está com uma diferença legal ali do Deportivo, La Coruña, né? E é isso aí, galera. Episódio 20. Mudamos de time. Vamos ver. Agora acho que vai, hein? Estamos num time bacana. Dá para disputar uns campeonatos mais parrudos aí. Tipo uma Champions League, UEFA Europa League... Vamos ver, Copa da Espanha também tem, né? E, lógico, a Liga BBVA aí, que é uma das principais ligas do futebol mundial. Beleza? Então é isso, deixa seu like aí, se inscreve no canal se não for inscrito, segue lá no Twitter, @AlexandreMu, e o Facebook é o facebook.com/AlexandreMuGamer, é a página do canal. Todos os links aí na descrição das redes sociais, parceiros do canal também, dê uma olhadinha, se não for pedir muito. É isso aí, galera, eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo episódio, falou, fui!